Três dicas rápidas de saque velado. E a Pecaveira, tudo bem? O Wesley Jimenez. Hoje eu vou te dar três dicas, três formas diferentes de fazer um saque velado. Você, policial, CAC, você que porta uma arma de fogo, três dicas para sacar a sua arma rapidamente para você surpreender o criminoso, surpreender um VP e fazer esse saque rapidamente. Lembrando, você pode ter a sua dica, a sua forma de fazer. Muito pessoal, eu só quero acrescentar aí algumas ferramentas que você pode adaptar ou até mesmo considerar carregar no seu dia a dia. Lembrando, esse é o canal Que a Pecaveira, um canal produção do canal A Caveira, mais focado exclusivamente para policiais, vigilantes, seguranças, atiradores, enfim, o pessoal que quer saber assuntos operacionais em geral. Então, confere aí se você já está inscrito nesse canal também e se inscreve agora se não estiver. O sininho está aí do lado, clique para ativar todas as notificações para os novos vídeos, 3 vezes por semana, às 18 horas e 18 minutos. Vamos lá! Vou mostrar 3 táticas diferentes, você vai escolher a que ficar melhor para você, depende muito do tipo de roupa que você usa, do seu porte físico, do seu corpo, né? Pessoas mais gordinhas, é diferente de alguém mais magro, a sua vestimenta do dia a dia muda muito também, então você tem que considerar a sua realidade. Então use o que eu vou te passar aqui como um instrumento de agregar valor e conhecimento do que você já faz. Vamos lá, eu vou te mostrar algumas técnicas, e a última técnica é a que eu pessoalmente utilizo no meu dia a dia. Então eu vou te mostrar 2 técnicas, se você quiser ficar até o final do vídeo, você vai ver a que eu utilizo também. Vamos falar lá sobre a primeira técnica. A primeira técnica é o dedão, né? Se você porta a sua arma do lado direito, né, do seu corpo, você usa o dedão entrando aqui, ó, debaixo da camiseta e puxando a camiseta. De novo, olha o detalhe aqui do dedão, eu entro o dedão por baixo da camiseta, puxo para frente, jogo em direção ao ombro lá, ó, e já ataquei a minha arma para fazer o saque e o engajamento. Mais uma vez, né, você usa o dedão, saca e volta na sua posição. Dedão debaixo da camiseta, o detalhezinho de ouro aqui que vale um troféu, né, que pode valer a sua vida, é puxar, olha só, não só para cima, né? É uma grancha muito grande a arma, a camiseta enroscar na arma, principalmente se for uma camiseta mais justa ou se for uma arma como é que eu estou portando hoje, né? Que é uma Imbel que está cheia de trava, de detalhe, de coisa que enrosca. Então é importante que você jogue a camiseta para frente, olha só, para frente e depois para cima. Para frente e depois para cima. Limpar toda essa área mesmo para você fazer o saque, né, e fazer o engajamento. Esse é um detalhe que funciona para as 3 formas que eu vou te ensinar. Às vezes você está puxando e está enroscando a camiseta, não está? Coloca nos comentários. Eu já puxava para frente ou não? Eu puxava só para cima e a arma enroscava. Faz o teste e você vai ver que vai melhorar demais a eficiência do seu saque. Quando você puxa para frente e para cima. E não só para cima. Já vi acontecer coisas graves, porque o cara simplesmente não puxou para frente. Uma segunda forma de fazer é você fazer um bolinho, né? Você pegar na camiseta e puxar. Outro ângulo para vocês. Eu pego e puxo. Eu não entro com o dedo de baixo para cima. Eu pego e já puxo. Mas obedeça aquela dica que eu te falei, de pegar e não puxar só para cima. De puxar para frente e para cima. Ah, vai largar isso aí na camiseta? Vai, mas pode salvar a tua vida aí numa situação rápida. Pego, puxo para cima e jogo no ombro. Pego, puxo para frente e puxo para cima no ombro. Mais uma vez, eu estou batendo muito nessa tecla porque faz muita diferença. Não puxe só para cima, para frente, faz um arco, ó, ó, faz um pêndulo, ó, para frente e para cima. Você ouve o barulho, a minha camiseta. Mas é assim mesmo, a camiseta não é nada, perde a sua vida. Para frente e para cima. Então tá lá, sentiu uma ameaça, para frente e para cima, saca a arma. Né? Tá lá, rápido, pode fazer o engajamento. Agora vamos para a terceira, que é a que eu particularmente utilizo. Lembrando, eu tenho um recado importante para você. Lembre-se, né, que quem porta uma arma de fogo, precisa estar sempre no estado de atenção e alerta mental amarelo, ou seja, relaxado, porém atento a tudo. Você, quando porta uma arma de fogo, o seu mindset
Isso deveria ser para todos, mas especialmente para você, para nós que portamos uma arma de fogo, temos que ter um mindset muito diferenciado do restante da população. Nós literalmente não podemos nunca sermos pegos de calças curtas. Né? Eu tô lá com a minha arma e tô aqui no celular. Aí o cara tá na minha frente, eu tenho que fazer um saque rápido, aí enrosca e a arma cai. Infelizmente, pode ser tarde para você. Então, portar uma arma de fogo te dá muita vantagem, mas te dá muita responsabilidade. E se você estiver desatento, o cara com canivete, o cara com 22 velho, 32 velho enferrujado, ele toma a tua arma ou ele te mata. Você pode estar com a melhor arma de fogo do mundo. Se o seu mindset não for o melhor do mundo, não adianta nada. O seu desleixo mental vai atrapalhar o seu rendimento tático. Então, sempre aqui, ó. Por quê? Para eu ter eficiência, para eu fazer um saque rápido desse, porque a situação é crítica. Se eu tivesse, imagina você tendo uma janela, eu tô aqui atento, tô no restaurante, puta, olha lá, eu vi o cara entrando, o cara tá esquisito. Ó, eu já vou me preparando aqui, ó. Olha lá, o cara tá esquisito, aquele cara tá lá no caixa, por quê? Aí o cara saca, mas eu saco aqui, ó, com calma, ó, sem pressa, sem pressa. Me posiciono na melhor posição, me abrigo, né? E aí dou a voz, parado, polícia, enfim, se for necessário tomar alguma atitude. Você faz tudo com calma, né? Diminui a chance de fazer rápido e errar. Então, essa importância de estar sempre atento para que você não seja pego de calça curta. Agora, vamos lá, vamos ver como eu faço, né? Qual é a forma que eu, Wesley, treino muito mais no meu dia a dia, que é a forma que serve mais para mim, que eu particularmente gosto muito. Eu entro os quatro dedos por baixo. Eu mostrei para você o dedão, né? Entra com o dedão por baixo aqui e puxa. Eu mostrei de pegar a camiseta por cima mesmo e puxar para frente. Eu, particularmente, pego de baixo para cima, mas com os quatro dedos, ó. Faço isso, ó. Ó. E depois eu pego o dedão. Eu faço os quatro dedos e depois o dedão. Lembrando o macete, vou dizer o macete tático, e puxar para frente e para cima. Então, tô lá. Volto. Com energia. Ó, meu cotovelo. Tá vendo esse meu cotovelo alto aqui, ó? Tá protegendo o meu rosto, ó, de um soco. Caso eu fui surpreendido. O cara tá perto de mim. Eu faço isso, ó. Aqui eu tô protegendo o meu rosto de soco. E eu já posso fazer o meu saque, ó, aqui embaixo, ó. Já posso efetuar um disparo, né, ó, embaixo, vou me ajeitando, vou pôr a empunhadura simples, enfim. Aí eu tenho que, posso tomar as atitudes que eu achar melhor. Mas o segredo, então, aqui é, eu uso na diagonal, eu jogo para o meu ombro, entre os quatro dedos de baixo para cima, puxando para frente e para cima. Olha lá. Então, eu tô lá, arma que tá, pum, já tô aqui, ó, engajado. E aí, gostou dessa dica? Eu quero saber qual das três formas você gostou mais, qual das três formas você utiliza. Eu quero realmente saber aí nos comentários. Vai lá e coloca, eu uso a forma 1, eu uso a forma 2, eu uso a forma 3, não uso forma nenhuma. E você coloca aí nos comentários qual você usa no seu dia a dia, para que a gente possa compartilhar conhecimento e aprendermos mais todos juntos. Mais uma vez, curta, compartilhe esse vídeo com seus amigos e vencer caveira!